É, meus amigos, para quem achou que a Polygon ia parar com as altas ontem, tomou aquele susto na chicotada que ela deu na madrugada para baixo, ela volta a US$ 1,33, sobe 1,69%, chega ao market cap de 11,6 bilhões de dólares e um volume de 1,1 bilhão de dólares nas últimas 24 horas. Polygon-Matic é uma das minhas grandes apostas para o futuro, uma criptomoeda que eu acho que todo mundo deveria ter em carteira. Agora ela está indo em direção a US$ 1,86. Será que ela vai resistir às quedas do Bitcoin e vai continuar sua forte alta? Eu sou o Raul Mário. Se você gosta desse conteúdo, aproveita, deixa um like, seja um inscrito aqui do canal. Lembrem-se, pessoal. Polygon-Matic entrou em uma onda de alta frenética, já rompeu todas as suas resistências e a gente vai discutir sobre isso aqui hoje, hein? Não deixa de ser inscrito do canal e deixar um like aí para ajudar o nosso amigo Raul Mário aqui. Polygon-Matic rompendo novamente a resistência, tem alvos aí em US$ 1,86, pessoal. Depois a gente conversa sobre isso, tá? Por quê? Porque se ela bater US$ 1,86, aí você tem que pensar que pode vir um pullback, seria os alvos dessa extensão de Fibonacci aqui, tá? Que joga o preço para US$ 1,86. Estamos rompendo o topo. Pode ser que nas próximas semanas a gente passe as próximas semanas subindo, mesmo com a possível queda do Bitcoin. A gente tem aí a Polygon indo em direção aos seus alvos. Eu marquei para vocês esse US$ 1,86 faz muito tempo que eu estou falando dele, desde quando estava aqui embaixo que rompeu esse topo, que eu falei, opa, US$ 1,86 é o grande alvo aí para os vencedores que vão conseguir ficar até lá. Quem quiser sair no meio do caminho já teve aí sua grande valorização. Deixa eu ver quantos por cento ela valorizou da entrada até agora. Ela já pegou aí uma valorização de quase 40%. Tem gente que está satisfeito, tem gente que vai buscar US$ 1,86, tem gente que vai buscar US$ 1,50. Vai depender do seu perfil de investidor e como você trabalha o mercado. Mas a força compradora da Polygon está muito forte. Após um fundo duplo, ela veio rompendo o topo. Se continuar dessa forma, nós sim teremos muita força compradora. Quando você olha para os indicadores da Polygon no semanal, MACD subindo, estocástico subindo, RSI subindo, tem espaço para continuar subindo e explodir aqui esses topos de forma mais forte, fecharam a semana muito mais alta, trabalhando acima das médias móveis de 100 períodos, de 20 e de 8. Estamos vendo aí explosão de alta da Polygon-Matic. Acho que mesmo com a queda do Bitcoin, assim como a Asta Network fez, ela vai aí contra a tendência agora do Bitcoin e vai voltar a subir. Isso acontecia muito no passado. E essas coisas vão voltar a acontecer, as criptomoedas ignorando a queda do Bitcoin, indo buscar suas altas mais fortes, tá? No gráfico diário, a Asta Network também, ou a Polygon-Matic também continua apresentando grande força compradora. Deixamos um candle aí, que é um candle que para mim, se fechar positivo no dia de hoje, vai dar continuidade alta. Ele já perdeu fundo, já veio para romper topo, está tentando romper topo e aí apresentou muita volatilidade com essa queda aí do Bitcoin. Pode ser que estejamos vendo um fractal muito maior. Não acredito que a Polygon vai voltar a cair se ela continuar dessa forma, tá, pessoal? Estamos fazendo topos e fundos ascendentes, ó. Acredito já temos um topo ascendente. Acredito que agora a gente vem para grandes valorizações. E se o Bitcoin voltar a subir, é então que a gente vem para explodir essa grande consolidação aqui nessa região e trabalhar mais alto, tá? Veja, passamos aqui muito tempo entre os 69 centavos e US$ 1,30 e agora estamos rompendo esse US$ 1,30, o que é maravilhoso para o investidor. Eu, como investidor de Polygon-Matic, só largo doce num US$ 1,86, mas cada um tem um perfil. Essa foi a minha análise para a Polygon-Matic no dia de hoje. Forte tendência de alta, sem mudanças.
Se você gostou, aproveita, deixa um like, seja um inscrito do canal. Lembre-se, nada que eu falo aqui é recomendação de compra ou de venda. Aquele abraço para vocês e fui até a próxima.